Estamos de volta, estávamos um pouco sumidinhos. Amanda e eu ontem completamos 2 anos de casados. A gente estava num hotel, a gente ficou um dia, teve um dia de folga, né? Isso é muito gostoso porque isso tem a ver com você plantar, colher, desfrutar e plantar de novo, ok? Então esse é um ciclo que eu já faço na minha vida há muito tempo e eu acho que você tem que fazer na sua. O que é isso, Léo? Hoje, aquilo que eu estou colhendo é aquilo que eu plantei no meu passado. Aquilo que eu quero colher no meu futuro é aquilo que eu estou plantando hoje. Mas não adianta você também só plantar, não colher e não desfrutar. Então você tem que desfrutar da sua colheita e você tem que replantar a sua colheita também. Então pega essa chave aí, digamos assim, na sua vida. Plante mesmo, colha, separa uma parte para você desfrutar, separa uma parte para você replantar. E faça esse ciclo continuamente para você ser abençoado e próspero.